acidente preto lá na frente aqui, ó, tombou um caminhão, cinco veículos, um jipe morto aqui, pessoas mortas. Não sei, tem um monte de caminhão tombado, carro pequeno, um monte de jipe morto, gente gritando aqui. Tá dentro então. Tá até caindo de chão aqui, tem caindo de chão, tem um monte de vaso na pista. É uma curva que você está fazendo aqui. Onde é que você está fazendo? Está fazendo uma fazenda aqui. Está mais ou menos um 20 km para frente do guarda aqui federal. Oi? E isso, próximo está de baia. Para frente está de baia um pouquinho. Beleza, vamos ver se está com o Fabiano.